Seja bem-vindo. Você está cansado de pesquisar aplicativos ou sites que pagam em Moçambique e só encontra aplicativos que não funcionam fakes? Fica descansado, pois neste vídeo preparei aplicativos e sites que pagam aqui em Moçambique no Emoli e M-Pesa. Sim, mas antes de irmos para o vídeo, se não é inscrito no canal, por favor se inscreva, deixe o teu like e vamos para o vídeo. O primeiro aplicativo chama-se Sagapool. Sim, este aplicativo, lembrando que é 100% grátis. Você não precisa investir absolutamente nada para poder ganhar dinheiro. É só entrar no aplicativo, terá que responder perguntas relacionadas com o teu dia a dia, com o teu cotidiano, o que você faz, o que você come, e vai acumulando pontos. Sim, e no final de tudo você vai receber dinheiro no M-Pesa e no Emola. E quem também nos dá essa certeza, quem fala aí deste aplicativo, é o grande youtuber moçambicano, o Lavo MoCM. Sim, e caso você também conheça aplicativos que pagam aqui em Moçambique, é só partilhar conosco aqui nos comentários. Também temos mais um aplicativo ou site que paga, é a Osme. Sim, este aplicativo paga de verdade aqui em Moçambique no M-Pesa e no Emola, mas lembrando que este aplicativo já não é grátis. Sim, diferente da Sagapool, aqui você terá que investir algum dinheiro para poder ganhar. Sim, inclusive eu fiz vídeos sobre este aplicativo, os links estão aqui na descrição. Todos os aplicativos Sagapool, Aosmo, os links estão aqui na descrição desse vídeo. Estes aplicativos pagam de verdade, sim, isso posso garantir. É isso, se gostou do vídeo, por favor, não se esqueça de se inscrever aqui no canal, deixa teu like, até o próximo vídeo.